Não, não, não.
Isso é que vai ser tão adaci. Mamãozinho, mamãozinho. Canal aqui na praia, aqui brincando. Tem as férias já, faz 10 dias, ótimo. E ressaca do aniversário do Palpino. Tchau, tchau. Beijo, beijo. Beijo, tchau. Tchau, mãe. Tchau. Bota, bota.
colou um trem Brasil ali, mas... Quer aparecer? Agora vai acontecer só até o ponto agora. Tá feito. Se tu não dá uma filmagem, quando ele pega um, tu não filma. Abrindo pra cá.
carregar 89, não dá trabalho. Então compra aquele windsurfer. 50 mil cruzeiro é botadinha. 500 mil cruzeiro, não, 50 mil, 50 mil cruzeiro. É. Isso aqui vai até o hotel Boa Viagem. Não pode andar mais, vai andar de windsurfer aqui, que lembrando.